Foi uma ação emocionante que foi vivida aí pelos policiais do batalhão rodoviário da GO-080, ali na saída para Nerópolis. Eles estavam ali fazendo o trabalho de rotina, quando de repente um carro para pedindo ajuda, porque a mulher que estava como passageira, grávida, estava sentindo muitas dores. Então, os policiais fizeram a escolta desse carro, né, iriam para o hospital, só que no caminho aconteceu o parto. No meio do caminho, a senhora sentiu dores, não estava conseguindo segurar, e os nossos policiais decidiram então... A bolsa estourou? A bolsa estourou, né? Decidiram então ajudar no parto. Foi um momento ali muito especial para a equipe. A equipe está muito satisfeita com esse trabalho prestado, foi a primeira vez deles. E é impressionante o quanto uma ação boa transforma as pessoas. E vocês esperam rever esse bebezinho? Com certeza, né? Nós esperamos que nosso encontro seja mais breve possível para abraçar mais uma vez essa família, né? Capitão, é com muita frequência que isso acontece. A gente já contou histórias aqui lá do batalhão saída para Trindade, aquela coisa toda. Mas vocês recebem esse tipo de informação, esse tipo de orientação de realizar um parto na formação? Olha, Douglas, nós temos uma formação voltada para a atividade policial, né? Algumas coisas de primeiro socorro a gente tem algumas noções, né? Então, aqueles movimentos básicos a gente tem alguma noção sobre isso. Mas sempre é uma emoção quando vocês realizam esse tipo de ação, né? Sim, a gente busca trazer o melhor para a população. Né? A nossa intenção nesse caso era levar para o hospital, que é o mais adequado. Como não deu, foi realizado ali mesmo, né? Graças a Deus deu tudo certo.